Tô certa ou tô errada? Seu Flor, será que ele... Eu acho melhor a gente sair daqui, sempre, senão o homem acorda, vai ser uma loucura. Vamos embora. Tô dormindo, não. Senhorzinho, nós só viemos de fazer uma visitinha. Pra lhe desejar as melhoras, senhorzinho. Mas pensando nas pioras, não é? Seus urubu. Seu Zé da Medalha é candidato a prefeito? Eu ouvi falar. É? E vai votar nele? De modo algum. Hã? Já tem outro candidato. Ainda é prematuro para se falar nisso, Giló. O dia das eleições ainda está longe. Pé madura. Tá bonito, né? Tá bonito, mas está errado. Errado? Pronto, agora está certo. Uma coisa que não está me batendo muito bem aqui. Se o senhor é contra as eleições do seu Zé das Medalhas, por modo de que ajudou a consertar o erro aí? Giló, a gramática está acima da política. Meus irmãos e minhas irmãs, aqui quem vos fala é um cidadão do povo, um filho do povo, desse povo sofrido de haja... Relaxa. Já sei. O Zé, Ciana. Hã? Tô certa ou tô errada? Fina.